E eu tava tão perto. Tão perto que eu conseguia sentir a mão dele na minha. E era como se eu estivesse lá. Como se eu estivesse com ele, naquele hospital. E é por isso que eu tô aqui. A batalha final, eu acho que começou hoje. E Max, não dá pra vencer sem você. Só um sinal já ia servir pra me mostrar que você tá aí. Lucas! Lucas!